Boa noite, galera! É isso aí, galera. Vamos começar aqui nosso décimo meetup da Radix. Meu telefone continua nessa câmera. Pronto. Vamos lá, galera. Quem é a primeira vez que está aqui no meetup da Radix? Show de bola, galera. Vocês vêm da onde? Caravana da onde? Ipiranga. É Ipiranga. Sejam bem-vindos. Já era hora, pô. Já era hora. Cansamos de chamar. Sejam bem-vindos, cara. Prazer. Quem mais aí tá? Primeira vez? Tu acha certo isso na tua vida? Brincadeira, hein, rapaz? Mas alguém aí? Quem é de... Pô, bastante. Tu é da onde? Macaé? Sério? O que tu faz lá? Faço engenharia de controle e automação lá, faço estágio lá também. Aí aproveitei para essa oportunidade aqui. Aí vim para cá depois do trampo. Pô, pertinho, né, pô? É, uma viagemzinha rápida. Pô, quem não vende material para cá, só bate volta. Com certeza. Porra, muito obrigado pela presença, cara. Tem mais? Porra, da onde? Nova Iguaçu. Boa sorte, chefe. Não fica castigo, relaxa, também tá muito bom, não. Pô, então, deixa eu pegar o roteiro de novo aqui, de novo o celular um pouquinho. Enfim, cara, primeiramente, né, vamos fazer aí um trabalhozinho de dignidade para nós aí, vai. Vamos seguir a Radix aí nas redes sociais, Instagram, todo mundo pegando celular. Porra, eu gostei disso aí, esse engajamento de vocês, geral se mexendo, pegando celular. Pô, tá bonito de ver, galera, muito obrigado, porra. Enfim, falar um pouquinho de vaga também, estamos com vagas abertas, aquele jabazão de sempre, acesso ao portal. Vamos adorar ter vocês aqui com a gente. Enfim, só um spoilerzinho. Hoje a gente está aqui para primeira vez que a gente está fazendo essa experiência, de poder criar uma mesa redonda aqui, bem gostosa. Vai ser um tema bem interessante, vamos falar de tecnologia mobile. Quem é que já trabalha com mobile? Só para ter uma noção de como é que está o mercado com isso. Então, o Renan lá... Ah, mas dois aqui, como que tá Ipiranga na vertente mobile? É mesmo? Vocês trabalham com o que? Nativo, React Native, PWA? Como que tá isso aí lá pra dentro pra vocês? Pô, legal. Pô, isso é legal, é gostoso ouvir isso. Que bom. Então, hoje a gente vai fazer aqui uma mesa redonda, vamos ter representantes para falar de iOS, Android, PWA e React Native. Então, pô, chegou nosso youtuber aí, pô. Uma salva de palmas para Fabrício, gente, muito obrigado. É uma honra, cara. Obrigado, sério mesmo. É uma honra mesmo. Então, queria chamar aqui nosso primeiro participante da mesa redonda. Lucas Reis, por favor. A gente ensaia. Para falar um pouquinho de plataforma iOS nativa, queria chamar Helena Leitão. Para falar com a gente um pouquinho sobre React Native, Erika Bueno. Para falar um pouquinho para a gente sobre plataforma mobile, PWA, Rafael Macilho. Não, peraí, isso aí não. Isso aí! Vamos lá, né? Por favor, quero pedir vocês para um de cada vez fazer uma breve apresentação de quem são vocês, um pouco da vida de vocês e falar um pouquinho das tecnologias que vocês vieram defender aqui para a gente. Boa noite a todos. Meu nome é Rafael Marcílio, sou desenvolvedor aqui na Radix e trabalho com desenvolvimento web. Há 4 anos. Vou falar sobre PWA. Já descreve a tecnologia, Fábio? Beleza. Bom, então, para quem não conhece, PWA são Progressive Web Apps, são nada mais, nada menos do que aplicações web comuns construídas com algumas novas funcionalidades que a web dispõe.
Isso tudo para fornecer uma experiência para o usuário similar à de um aplicativo nativo. Antigamente, coisas como acesso à câmera, acesso a push notifications, funcionamento offline, eram coisas que você só conseguia através de aplicativos nativos. Hoje, graças à evolução da web, você já consegue isso tudo. E esse nomezinho, né, Progressive Web Apps, foi um nome criado pela Google só para representar essas aplicações web modernas. Mas isso não quer dizer que, tendo essas novas funcionalidades, a sua aplicação web construída como uma PWA vá deixar de funcionar em browsers antigos, em dispositivos mais antigos. Esse Progressive nome vem de Progressive Enhancement, que significa aprimoramento contínuo, aos poucos, né? Você aprimorar aos poucos a sua aplicação. Tem algumas outras características descritas na Google também. Eu tinha preparado um slide aí com umas toneladas de links, mas aí cortaram. Depois eu vou ver se eu consigo disponibilizar para vocês no site do Meetup esses slides. Mas algumas outras características também. Algumas outras características, essas aplicações, essas PWAs, elas funcionam offline, é algo que não tinha antes na web. Você também consegue instalar uma PWA no seu dispositivo. Antigamente tinha muito isso de, site você não consegue ter um link na telinha lá do celular do usuário. Poxa, eu preciso de um aplicativo nativo. Não, você já consegue isso. Apesar de que esse não é o principal foco da PWA, né? Você tem diversos outros recursos que são mais interessantes. Hoje, ninguém quer ficar instalando aplicativo no celular, né? Eu, pelo menos, se eu entro em algum site, alguma coisa, me forço a instalar o aplicativo, já fico meio chateado. Não gosto disso, não gosto de ficar instalando aplicativo. Tem vários estudos também que mostram que as pessoas não gostam de ficar mais baixando tudo quanto é aplicativo de shopping, aplicativo de restaurante. Tem estudos que mostram que a maior parte do tempo de uso dos smartphones, 88%, eu acho, nos top 5 aplicativos. Então, Facebook, YouTube, Gmail, Instagram, e essa lista aí já deve ter variado, né? Esse é um estudo da Forrester de 2016. Depois vai ter lá o link também do estudo nos slides que eu vou passar para vocês. É isso, né? Essa pequena introdução aí. Fala aí, galera. Boa noite. Sou o Lucas Reis. Eu trabalhei aqui na Radix há um tempo. E eu saí, agora estou na Globo, né, como pesquisador de sistemas. E lá estou trabalhando com mobile desde que eu entrei. E na Radix estou trabalhando com mobile há uns 2 anos, mais ou menos. Eu fiz uma pós mobile também. Então, assim, eu conheço de Android, mas também conheço das outras tecnologias. Não vou falar tanto quanto ele, para não dar spoiler tanto, que eu acho que você quase respondeu todas as perguntas já. O que é o Android? Eu acho que quase ninguém aqui sabe o que é o Android, né? O Android ele só é usado por quase 80% do mundo todo, então é um sistema operacional que está bem em uso, bastante em uso no mundo inteiro, criado pela Google, tá? E a Google até está lançando quer lançar um novo sistema operacional, não sei se todo mundo já ficou sabendo, do Fuchsia, que está vindo aí. Ela não disse a data ainda, mas provavelmente vai chegar em algum momento. E vai ser desenvolvido em Flutter, vai ter Flutter já nativo dele. Mas falando de Android, tem bastante dispositivo Android. O Android é justamente para rodar o máximo de dispositivos possíveis, né? Então, tem mais ou menos 24 mil dispositivos, uma porrada de marca que implementa o Android, né? Então, ele é bem difundido em todo mundo. Você pode desenvolver em Linux, Mac, Windows, não tem nenhuma restrição quanto a isso. E a gente usa o Android Studio, tá? E é mais ou menos isso. A gente vai falar mais durante toda a palestra, o Meetup, essa mesa redonda aqui. Mas o Android é uma coisa que veio para ficar mesmo. Boa noite, gente. Tudo bem? Eu sou Helena. Eu sou desenvolvedora mobile aqui na Radix, tenho 24 anos. Eu trabalho com iOS desde 2016. Eu estagiei no programa da Apple junto com ele, inclusive lá na PUC. Tipo uma iniciação científica, um laboratório, a gente tinha desafios, a gente podia fazer aplicativo na área que a gente quisesse, uma coisa de saúde, a gente desenvolvia saúde, jogos, qualquer coisa, a gente desenvolvia
fazia modelo de negócio, fazia pitch, fazia todo o processo de construção do produto, então era bem legal. Hoje eu trabalho no KMV, aqui no iOS, e, bom, é isso, o iOS, infelizmente, não é tão maleável, né, que nem o Android, não tem 24 mil dispositivos. Tem 20. tipo isso. Para quem não sabe, é o sistema operacional da Apple, né, a Apple faz tanto software quanto hardware, então, por isso que tem poucos dispositivos. E é isso, vamos falar mais durante o resto da noite. Oi, boa noite, eu sou a Erika Bueno. Eu comecei a minha carreira de desenvolvimento lá no BPID, que é essa, tipo, essa iniciação científica da Apple, junto com a Helena, muito antes, na verdade. E aí eu virei casaca, porque eu era desenvolvedora iOS, e aí acabei virando casaca para o React Native. Por um motivo muito simples. Eu nunca quis aprender a desenvolver para Android. Só lamento. E aí o React Native veio para atender justamente isso. Uma maneira fácil de eu desenvolver o app, tanto para uma tecnologia quanto para outra. Continuo amando a Apple, mas eu prefiro escrever código em JavaScript. Então, vocês já sabem, né? Já tenho spoiler de qual vai ser mais legal. É isso. Eu trabalho aqui na Radix também. Não é uma competição, só para lembrar. É sim. Então, começar aqui essa mesa redonda, eu queria chamar para o primeiro ali, botar ele, que é contra a Lucas, pode cair na mão aí à vontade. Sabe quem leva o primeiro? Eu acho que é disso, pô. Ele já tá. Enfim, vamos começar aqui com um tema bem interessante. Enfim, eu tenho algumas perguntas aqui que vão servir de chama para o bate-papo ou bate-boca, né? Vai ser. Então, vamos para a primeira. Por que as empresas não abrem mão de aplicações web, ainda que tenham aplicativos móveis? O que vocês pensam sobre isso? Então, a pergunta é... Tá fazendo aquilo. Por que empresas não abrem mão das aplicações web, ainda que tenham um aplicativo móvel, similar a Twitter, Instagram, Uber, Facebook? Sim, sim. Então, acho que um dos principais motivos é que, principalmente hoje, a loja, tanto do Android quanto do iOS, tem muito aplicativo. Né? Então, para você se destacar, é muito difícil. Ou você precisa ser uma coisa que as pessoas precisam, necessidade, né? No caso, sei lá, Uber ou Cabify ou coisas assim. Ou então você é um aplicativo que já é grande, todo mundo vai baixar, porque a maioria dos usuários vão baixar os aplicativos grandes, né? Dentro do celular. E também tem a restrição de cada celular, que cada celular tem um storage, né? Tipo, nem todo usuário normal vai ter um celular de 64 GB de memória, de HD, no caso, né? Então, ele não vai você instalar uma porrada de aplicativo, vai instalar, sei lá, 3, 4, 5 que ele mais usa. E vai jogar todos os outros pro lixo, digamos assim. Então, aplicações web são muito importantes ainda, porque, principalmente, você consegue também indexar, né? Você consegue buscar fácil no Google, é mais fácil de você achar. E diante de tantos aplicativos no mundo inteiro, é difícil você se destacar na loja, né? Tá uma loucura, né? Tem muito aplicativo mesmo, tem cópias de outros e por aí vai. Eu acho que mais ou menos por isso que aplicações web não vão morrer e acho que vão continuar vivendo aí um tempo. Mais fácil de atualizar também. Isso. Mais barato, né? Sim. Seria a solução do PWA? Não, na verdade. Nesse caso, ainda não. Na verdade, a pergunta foi mais para a web, né? Então, tipo. Por que o Uber tem um aplicativo mobile, mas também tem um site? Essa seria a pergunta que eu ia fazer. O oposto também vale. Quando que se torna interessante essa aplicação web e não ter a mobile? Então, só complementando também, no caso das PWAs, como a gente tinha falado, você tem usuários com celulares com recursos mais limitados. Fora isso, você tem países com a questão da banda também mais limitada. Tem até um caso engraçado, que é até um podcast do pessoal do Hipsters, o Sérgio Lopes, que é um especialista em desenvolvimento front-end, ele cita casos nesses países
com mais limitação de banda de usuários que trocam aplicativos através de pendrive. Claro, absurdo, são casos bem únicos aí, mas é bizarro, né? Assim, nem todo mundo tem a nossa realidade, com celulares melhores e tal, mas você tem que pensar nesse tipo de usuário também. No caso do Uber, lá na Índia, eles tiveram um resultado muito bom adotando o site mobile. Aumentou a questão das corridas para os motoristas. E é isso, né? Você tem recursos mais limitados, a PWA ela vai fornecer uma experiência muito boa para o usuário. Depois, quem quiser acessar também, tem lá vários casos de estudos de casos sobre como as empresas tiveram benefícios adotando as PWAs. Assim, casos como o do Twitter, eles converteram o site mobile deles numa PWA, tiveram, sei lá, 65% a mais de tempos de sessão de usuários, 75% a mais de tweets. O caso mais bizarro é o da Alibaba, que teve 104% a mais de vendas. A Trivago teve, sei lá, 94% mais acessos a anúncios de hotéis. Então, você tem muitos benefícios com a web, inclusive com as PWAs. Então, tem um fator também muito importante, principalmente para a empresa em geral, que o custo de se fazer uma aplicação web é menor, né? No geral, é bem menor. É mais fácil você achar pessoas qualificadas para fazer aplicações web do que mobile, pelo menos no mundo de hoje. Mas isso, de repente, pode acabar mudando. Mas, de qualquer forma, se você for fazer nativo, você vai ter que pagar para fazer o iOS e o Android. No caso, ou então o React Native. Ou então o PWA também. Mas aí o PWA é meio que um mix dos dois, né? Mas o custo de manutenção e de criação também conta bastante. Principalmente para a empresa, né, no caso. No caso do PWA é mais fácil. Já tem o web, você faz o PWA, né? Sim. Quer falar alguma coisa? Já foi defendida por eles, né? Que bom. Queria aproveitar esse gap para falar que a gente também está transmitindo esse meetup na internet, via YouTube, por aí vai. Então, galera do YouTube, quem quiser fazer pergunta, é só mandar que a gente faz aqui e eu transmito para eles. Perfeito? Vamos para o próximo tema aqui, que é uma continuação, não deixa de ser. Até que ponto torna-se interessante, quando passa a ser vantajoso, uma empresa manter um time Android ou iOS, um time de tecnologia híbrida para a construção de aplicações? Depende do projeto. Eu achei que era sempre. Não, cara, depende do projeto. Mas para um orçamento um pouco mais restrito, se você pode ter um profissional que possa fazer a aplicação, possa entregar o produto em uma tacada só, acho que vale mais a pena. Hoje não tem mais aquilo, só dá para fazer no nativo. Depende também muito da velocidade que você precisa botar em produção, né? Então, se você precisa de uma coisa muito rápida, ou então um teste rápido. Aliás, é até um dos conceitos, né? Você falhar rápido para você melhorar o seu aplicativo para tentar conseguir público o mais rápido possível. Então, a alternativa de começar pelo React Native, e se você precisar escalar, ou então ter uma coisa de performance muito grande, futuramente você pode passar para o nativo se o seu web crescer. Não adianta você perder muito dinheiro e tempo fazendo nativo, e aí você perdeu esse tempo e não deu em nada. Então, às vezes, é pior se você for por esse caminho. Tem também a facilidade de você montar um time para desenvolver, já que React Native você vai codar em JavaScript. Então, é mais fácil você conseguir profissionais que já tenham conhecimento, todo programador conhece, nem que seja um pouquinho de JavaScript. Então, você consegue montar um time mais rápido, uma curva de aprendizagem menor, do que treinar um cara para iOS, treinar um cara para Android, se for o caso de você não ter ninguém no seu time, que já ter alguém para o React Native. Cara, mas assim, a gente fala como se fosse só JavaScript, mas a gente precisa de alguém que saiba iOS, que saiba Android, até porque eventualmente a gente talvez tenha que fazer styles of read, né, fazer código nativo, a gente tem que entender de code signing, de sub-download, esse tipo de coisa. Então, de qualquer forma, você vai precisar de gente que entenda de iOS e de Android, não é tão assim. Justo. Você sabe, o projeto de chegar no assim, massivo, né? Deixa eu então só apimentar um pouco isso. Tá bem. Então, pelo que vocês falaram, sempre é interessante pensar pelo React Native pela flexibilidade que ele nos traz.
senti muito no discurso, falando de início, mas nunca de quando a aplicação chega no ápice dela, quando você vai ter diversas features. Então, acho que vale a pergunta. Em algum momento, vale eu fazer a migração de React Native para Android, para nativo? Isso seria quando? E aí vem essa outra pergunta também para dar inflamada. Se eu já estou desenvolvendo em JavaScript, CSS, HTML, por que não fazer uma PWA? Se eu estou no mesmo mundo, assim, por que eu fazer um aplicativo? Qual seria um dos motivadores para isso? E aí, enfim, acabei sacaneando o Rafael. Acho que eles têm me defendendo, mas assim... Não sei. Foi mal, desculpa de novo. Mas assim, se a sua aplicação não utiliza nada de recurso nativo, assim, para que, que você vai migrar para uma tecnologia nativa? E, ou até o híbrido, entendeu? A web já te dá acesso a muitas das funcionalidades que o nativo já tem. A única justificativa para você ter um dispositivo, uma aplicação nativa seria, eu estou usando muito recurso de hardware, eu estou usando muita geolocalização, eu estou usando muito processamento, então eu vou ter que migrar para o nativo. Agora, se você não está usando muito processamento, se você não está usando muita geolocalização, se você não está usando nada de recurso nativo, então não tem por que você ir para uma tecnologia nativa ou híbrida, não sei. Assim, eu sou meio fanboy de PWA, não posso falar muito disso, porque eu estou para defender também. É o seguinte, se você estiver usando muito recurso nativo hoje, o PWA ele suporta muito bem. Por exemplo, eu posso te dar um exemplo do que está acontecendo no Descabido dos Dados usando Americanas. Hoje eles colocam para você um QR Code, está aparecendo a propaganda, a Globo já fez isso algumas vezes, é uma propaganda, tem um QR Code lá. Se tu escanear, tu vai direto para a loja deles, que usa assim, geolocalização e por aí vai. E funciona super bem. Outro exemplo muito bom disso é o site da Globo, no site do Premier. Conheço mais a tua plataforma do Premier. Ele usa a geolocalização para fazer as pedidas. E vai parar por aí mesmo, você pode voltar também. Posso carregar depois. E ele também usa a geolocalização para saber se você está alugado no local onde a Globo pode transmitir e coisas assim. Então, nunca faça aplicativo, venha sempre para o PWA. Funciona bem no Safari também? Funciona. Tá, ok. Usando Apple, tá errado. Mas aí são acessos pontuais também, recursos nativos, né? Eu me refiro mais a acessos, tem que ficar mandando posicionamento do dispositivo, sei lá, 10 vezes por segundo. Aí acho que já não seria legal você fazer isso no híbrido ou no, na web. Com relação ao Swift, né? Swift não, Safari, a última versão já tá com suporte a PWA também. Chupa Apple. Então, tem uma... Não, eu só ia falar que eu discordo um pouco de você naquele ponto que você falou de começar um React, depois ver se vai dar certo. Tipo, claro, é errando que você aprende, mas assim, se você conseguir já planejar desde o começo para saber o que você vai precisar para ir definir a tecnologia, é o mundo ideal. Sim. Porque não vai ser fácil você começar um projeto em React Native que já está avançado e de repente, vou ter que usar um negócio que agora vai ficar melhor no nativo. Aí trocar... Na real, isso não acontece. O retrabalho é muito grande. Isso aconteceu com um monte de empresa, né? Tipo, o Airbnb, saiu. Assim, e aí o Nubank também, eu acho que era. Não querendo defender o React Native, mas assim, nesse caso específico do Airbnb, ele já tinha muito código nativo. Ele começou a fazer muita ponte e aí realmente fica muito ruim. Você tem que, de fato, dar uma atenção para três codebases. Então, fica uma coisa bem complicada. O mais importante, quando vocês forem usar a tecnologia híbrida, é você tentar fazer tudo no híbrido. O mínimo que você puder fazer no nativo, melhor, porque senão você vai ter três codebases, né, para você fazer manutenção, tipo Android, iOS e React Native. Tem que fazer módulo nativo no React Native. Tem que fazer módulo nativo no React Native, é possível, funciona super bem, resolveu muito o nosso problema, mas é bastante trabalhoso e no fim das contas você de fato precisa de uma pessoa que entenda de iOS, outra que entenda de Android e todo mundo entendendo de React Native, mas... Isso, no caso, foi pontual de um projeto e só mostra as possibilidades, que a gente queria velocidade, porque, enfim, era um projeto com um prazo muito curto, então a gente precisava da velocidade e precisava das features que, infelizmente, elas funcionam super bem no nativo. Então, no fim das contas, deu tudo certo. Mas foi um time misto, que todo mundo aprendeu React Native, mas já éramos desenvolvedores nativos antes disso. Que, seja, dependendo, pode acabar ficando até mais caro, né? Você vai ter que ter três profissionais, tipo, um de Red Hat, um de Android e um... Foi rápido. Realmente tem que fazer muito bem.
Tem que fazer muito bem essas escolhas, porque senão você começa a ter um monte de três cabeças, né? Começa a ter que dar um suporte a três. Só para aproveitar esse gancho aí, foi mal, não dá para pronunciar isso aqui, perdão. Diz que programar nativamente tem alguma vantagem em relação ao processamento no background. Por exemplo, quando o aplicativo não está com a tela aberta. O que vocês respondem sobre as aplicações? Pela tecnologia de vocês. Então, nativo, você pode fazer o que você quiser. Né? Então, você pode fazer coisa background, pode fazer coisa quando o app não está aberto, ou então está por fora também. Mas eu acredito que a NetNet também tem essas funcionalidades. Sim, hoje. Sim. Do iOS, eu acho que também tem. Sim. Background e tal. Só é um pouco mais limitado. Né? Agora, no WA. Ah, é bom, não permite você fazer qualquer coisa no background. Você barrava a subida do app. Então, a grande sacada aí das PWAs foi justamente essa nova funcionalidade, né? Hoje você consegue ter um processamento em background, né? Por mais que seu browser esteja fechado, por mais que você não esteja na aba da sua aplicação, você pode receber uma notificação push, você pode atualizar o seu aplicativo se você estiver com a aba fechada. Quem não conhece, foi uma especificação nova da web, né, chamada Service Worker, que é um arquivo JavaScript com alguma lógica que você registra na sua aplicação e essa lógica é executada em background, por mais que você esteja com seu browser fechado. Só para dar uma sacanela aí no PWA, qual a limitação que você tem nessas tecnologias? Por exemplo, eu tenho alguma limitação em fazer o processamento em background com Android, eu tenho alguma Connect Native, iOS ou PWA, ou eu não posso fazer qualquer coisa que eu quiser, consumindo quanto de CPU eu quiser. Não, como que fica essa segurança com o processamento em background? Beleza. Então, no Android você tem algumas limitações, obviamente. Você pode fazer serviço em background, só que eles vão ter um tempo para rodar. O sistema operacional te garante que ele vai rodar aquilo, mas não é assim, vai rodar agora e vai ser agora que vai rodar, não. Ele vai falar, pô, vou deixar isso aqui na minha fila, se der para rodar, eu rodo agora. Então, assim, você não tem um controle direto do que você está fazendo. No Android antigo, nas versões mais antigas, você até tinha algum controle maior. Só que o Android cada vez mais vem cortando essas coisas, justamente porque tem muitos aplicativos que tá com o celular fechado aqui e os caras ficam traqueando tudo de você, né? Localização, etc. Eles até introduziram agora a nova versão, se não me engano, o Doze Mode, que quando o celular está desligado assim, ele deixa tudo desligado realmente. Tipo, ele para de fazer um monte de coisa que antigamente não parava. Que era um problema porque a bateria de todo mundo estava sendo drenada, né, por conta desses outros serviços que ficavam trabalhando em background. O iOS já tem muito mais limitações desde o início. É. Não, vou até dar um exemplo. Tem um aplicativo, bom, não sei se eu tinha algum tempo, mas eu lembro que eu baixei ele há muito tempo atrás, chamado Moments, que era para controlar o tempo de, enfim, usando o celular. Hoje em dia até a Apple já tem isso no celular, não precisa mais. Mas, assim, ele não podia, tipo assim, se você matar o app, não vai contar nada. Então, o que, que ele fazia? Tipo, mesmo não matando o app, a Apple não liberava isso. Você fica contando o tempo que você está usando o celular. Então, eles fizeram uma gambiarrinha, assim, de pedir para usar a localização durante todo o tempo para poder ficar contando o tempo que você está usando o celular. É a forma que eles conseguiram fazer isso. Então, assim, a Apple é bem chatinha com esse tipo de coisa. Bom, com relação aos PWAs, o Service Worker, ele é bem limitado também. Então, se seu browser está fechado, ele vai monitorar alguns eventos, você pode criar alguns listeners nele, né? Por exemplo, sua aplicação ficou offline e ficou online de novo. Você pode registrar um listener para quando sua aplicação ficar online, você sincronizar os dados da sua aplicação com o servidor. Ou monitorar notificações push, receber uma notificação, mediante o recebimento dessa notificação, você toma alguma ação. E ele funciona também como um proxy, né? Ele não se enquadra mais como um processamento em background, mas ele intercepta as requisições da sua aplicação e o seu servidor. Se você estiver offline, aí ele pode responder com alguma ação que você programou, ou se for uma requisição para um arquivo, ele vai pegar um arquivo que já está cacheado no celular e vai te devolver. Isso que faz com que a PWA consiga funcionar offline. A gente sempre esbarra nas chatices da Apple, então eu não posso, não tem como defender isso. Então, quem limita o React Native, na verdade, são as plataformas nativas. O React Native, ele acaba buildando nativo. Então,
que a Apple vai barrar a gente falando. Então, na realidade, assim, gente, se vocês tiverem qualquer dúvida, vocês podem perguntar, no caso agora eu vou dar uma dúvida minha, mas se o, como ele builda para nativo, seja Android, seja iOS, como que fica a questão para acontecer no background? Porque o Lucas comentou de um comportamento, a Helena comentou de outro comportamento. E como que o React Native lida com isso? Porque, assim, o Android libera algumas coisas, a iOS trava... Posso te falar do projeto atual, que é a experiência do momento. A gente está tendo um probleminha para poder manter as coisas no background, está, enfim, em fila de resolução. Então, não, no momento, não está sendo possível utilizar ele no background. Não está funcionando ainda, porque tem alguma limitação. Então, se o seu aplicativo tiver que funcionar em background, é nativo. Eu só ia fazer uma bela em relação a isso, que a minha experiência com React Native também, a gente tinha que fazer muitos tratamentos específicos, muitos não, mas assim, tinha que fazer alguns tratamentos específicos, às vezes, para Android, para iOS, isso era bem chatinho também. Algumas coisas você botava, tipo, um código só no funcional, você tinha que fazer de um Sim. jeito para iOS e um jeito para Android. Não tem como fugir disso. Aí você está duplicando o código de toda mão, né? Infelizmente, só faltou mandar beijinho no ombro, né? Estou sendo rápido. Legal. Matheus Cabral da Silva mandou pra gente campeão. Achei interessante isso daqui. Atualização. Quem tiver dúvida, reforça que é uma mesa redonda. Pode. Deixa eu botar essa e aí puxa você. Atualizações de Matheus Cabral da Silva. Atualizações de sistemas operacionais são um problema maior para qual tipo de aplicação? É mais fácil fazer a manutenção de uma aplicação híbrida ou ela tende a ser mais instável a atualizações? Eu acho que essa daqui, então, PWA, se saiu bem. Caramba, não usa nada nativo, né? Então, é o seguinte. Eu acho que para o nativo é mais tranquilo, né? Porque, principalmente o Android, o iOS também, sempre se preocupa com compatibilidade para trás, né? Para as versões antigas. E no React Native, por exemplo, a última versão de React Native, eu acho que é 0.60, ela quebrou uma porrada de coisa no Android porque ela usou o Android X, né? Então, assim, quase todas as libs do Android que tinham link morreram. Tipo, a gente tem que lidar com 3 atualizações, dos nativos e do próprio React Native. É muito mais problema, nesse caso. Também não é um super problema. A gente acabou optando por ficar na versão anterior, porque, de fato, a versão 60 quebrou geral. Sim, porque foi bem disruptiva, quebrou geral. Então, a gente acabou ficando na anterior, para poder ter uma compatibilidade maior, mas sempre dá algum probleminha sobre nativo, React Native, quando você tem uma atualização de Android ou de iOS. E os comportamentos também, a gente às vezes tem alguns problemas de comportamento com Android 8, Android 9, agora que saiu o iOS 13 também, a gente usa muito o Bluetooth, então tem alguns probleminhas de comportamento, mas nada que não aconteça na vida real quando a gente tem uma atualização de sistema operacional. Eu ia perguntar realmente isso, com a atualização do iOS 13 também seria um problema. Acontece. Mas já resolvi. Não, mas realmente, assim, eu tenho um aplicativo iOS nativo na loja, e o meu nativo deu problema quando veio o iOS 13, então, assim, acontece. Bom, com relação aos PWAs, né, você não vai sofrer nada com a atualização de sistema operacional, mas com a atualização de browser, por exemplo, saiu uma versão nova do Chrome. E nessa versão foi adicionada uma funcionalidade, sei lá, vamos supor, o acesso à câmera na época. Por mais que eu tenha acesso à câmera nos browsers novos, eu não posso esquecer os usuários que têm browsers antigos. Então, essa é uma das principais preocupações quando você constrói uma PWA. Eu acho que é uma das principais preocupações quando você desenvolve para a web. Você não pode esquecer os usuários que têm browsers antigos. Então, você tem que dar uma forma de contornar o uso dessa câmera, sei lá, vai botar um input ali para carregar um arquivo. Você tem que disponibilizar a sua aplicação de forma que usuários com browsers mais antigos, que não têm acesso às novas funcionalidades, também consigam usar a sua aplicação. Só uma dúvida, agora é dúvida de novo mesmo. Nesse cenário que eu falei aqui, de resolver bugs, no caso do PWA, eu entendo que você faz, assim que você faz um deploy em produção, problema resolvido, não depende das pessoas
forçarem a atualização, porque, enfim, é feita no server. Agora, o cenário é o seguinte, eu tenho uma aplicação e ela está com um bug absurdo, assim, punk, de segurança, enfim. Como é que funciona esse processo de atualização? Você consegue forçar uma atualização sem depender que o cara clique lá em atualizar? Como é que funciona isso? Cara, a gente libera a versão O nativo, nativo você tem que esperar eles atualizarem. Mas no caso do React, tem um code push que você consegue botar seus arquivos JavaScript na nuvem, digamos assim. E aí você solta um push para todo mundo e ele avisa o celular que eles precisam atualizar. Então você consegue até atualizar coisas sem precisar baixar na loja. Então, assim, é até meio assustador, né? Você pode estar baixando o React Native. Mas assim, não, você não consegue. Mas você não consegue atualizar tudo, né? Tipo, o aplicativo inteiro. É assim, mágico. É, sim. Quando eu desenvolvo uma solução usando Django, ele fica melhor com o PWA ou com o React? Para trazer essa conversa toda aí. Porque eu posso desenvolver com Django e servir tanto web, mobile. Com o Django vai funcionar só em PWA. Porque o React Native ele não é HTML. Ele é o React, com só com os componentes do React Native, nativos. Nem se eu fizer requisição Ajax, nem nada assim, vai mandar A não ser se você coloque uma web view no React Native e coloque um site dentro. Não, sem comércio. Sem gambiarra, pelo amor de Deus. Vamos lá, Ione. Nem chamei a Ione aqui, tá ligado? Vamos evoluir. Se alguém tem aplicação Ione, aí parte com isso aqui. Se alguém souber alguma coisa de Flutter e quiser falar um pouquinho também. Estamos abertos. E se alguém tem alguma experiência com a Ionic, também queira falar com a gente. Só um segundo, quem aqui trabalha com alguma coisa de mobile? Tem experiência com a Ionic, tirando o Júnior, porque eu estava junto nessa época. Eu sofri com o tio, papai. Mas conta a tua experiência. Só para, assim, eu brinquei aqui agora com a questão da Ionic. Eu queria passar aqui para o Júnior. Ou para quem quiser falar das experiências ruins de ter trabalhado em Ionic. Uma droga. Quantos problemas que você tem com a Ionic? Só pra gente tentar entender por que eu nem... Abre seu coração. Cara, incompatibilidade com o GIM, do Ionic. Cara, é uma droga. Não faz muito, se você tá fazendo em Ionic, faz muito mais sentido usar a PWA. Então, o próprio criador do Cordova, ele já criou com a intenção que aquilo um dia morresse. Até a web ter acesso a todos aqueles recursos. Agora ele tá ganhando grana, né? Ele vai falar, ah, não, pode matar. Um dia tudo vai morrer também, né, gente? Então, não tem como. Morre mais rápido. Exatamente. Não, galera, assim, eu tô brincando com a questão. Então, o Flutter ele é muito parecido com o React Native. Né? Então, ele tem a questão de ser nativo também. E ele tem componentes também igual ao React Native. Então, é bem parecido a forma como você constrói o aplicativo, apesar de ser em Dart. Que eu acho uma decisão um pouco ruim da Google, porque não é uma linguagem muito difundida, mas é a linguagem deles e eles queriam difundir essa linguagem, né? Mas é bem parecido com um JavaScript. Só defendendo a Ionic aí também, Cordova, pelo amor de Deus, mas o Ionic, ele isolou os componentes visuais dele, então você consegue construir uma PWA usando só HTML e CSS do Ionic. Mas o pessoal não usava? Pô, eu chamei, cara. Chamei, mas não apareceu tão fácil você achar esse pessoal. Tipo assim, eu não sei onde vivem, o que comem. Né? Tipo assim, vale alguns pontos aqui. Além da escola de tecnologia que a gente colocou aqui na frente, eu acho que são hoje os principais players de desenvolvimento. A gente vai ter tecnologias tais como Xamarin, Ionic, Flutter, entre outras, Native Script, que também são usados para... O Vue Native também. Vue Native, essa daí para mim nem conhecia. Mas eu nem recomendo. Né? Ela é em cima do React Native, então é pior ainda. Só que usando o Vue. É. Ok, bacana. Assim, em breve teremos uma mesa redonda de plataformas web. Vue, Angular, React, por aí vai. Assim, só um ponto assim, se alguém tiver aplicações em Ionic, desculpa a brincadeira. Eu mesmo era defendido. Eu defendia a Ionic há uns 2 anos atrás. Encontrei a luz e hoje desenvolvi o PWA e React. Enfim, vamos lá, galera. A questão do PWA, o problema, assim, um pouco, né? É que a porta de entrada para o aplicativo é diferente, né?
não é pela Play Store. Então, assim, é diferente do que os usuários meio que esperam hoje em dia. Então, acho que é um dos motivos dele não ter crescido tanto quanto poderia, né? Porque ele funciona, mas a porta de entrada dele é um pouco diferente. Acho que funciona muito para, dependendo do seu negócio, né? Se for, sei lá, no supermercado. Ninguém vai ficar querendo baixar aplicativo do supermercado direto. De repente, PWA, o cara busca no Google lá, já acharia, né? Mas a porta de entrada é diferente do normal, digamos assim. Deixa eu falar, né? Não, perdi. É que eu fiz duas perguntas, até já teve um segundo de um. Eu acho que é um pouco disso que o Lucas falou agora, que é o próximo ponto. Se eu tivesse que escolher uma das tecnologias, qual delas eu deveria começar? Qual teria a maior abrangência do projeto do início? Enfim, estou começando agora. Começar em quê? Só que eu acho que essa pergunta... Deixa eu falar primeiro, porque... É sacanagem, tem que ser covardia, né? Se você acha que os dois tinham que começar... Não, você está falando um minuto com a palavra do JavaScript. Se você procurar Stack Overflow Jobs... Vamos falar de... Não, né? Não é, certo. Porque você já gastou muito dinheiro comprando o Mac. Round one. Mas assim, atualmente, pelo que eu estava pesquisando, ainda tem mais vaga de nativo iOS Android do que React Native. Então, assim, isso pode ser um... Mais vagas do que para web? Assim, não. Não. Olha só, ainda tem algumas dentro de vantagem. Sim, você vai, com certeza, quem quiser entrar e começar com web, vai ser mais fácil, você vai ter todo ali o contexto. Ah, quem já sabe HTML, CSS, JavaScript, vai aprender só um pouquinho ali de técnicas para mobile, técnicas visuais, né, o X ali, e um pouco ali do Service Worker, como criar uma PWA, mas você já tem frameworks que abstraem essa complexidade para você, e vai ser bem mais fácil de você entrar. E vaga vai ter a ronda aí, vaga para web. Tem que concordar com o cara do PWA. De fato, vai ser mais fácil. De fato, o que paga melhor é vaga de iOS. Não, cara, eu sou realista. Eu era desenvolvedora iOS e migrei para o React Native, que a vida é assim. Mas para quem está começando, o JavaScript, você consegue muito material, consegue muito curso. Em termos de vaga, você sabendo JavaScript, HTML e CSS, você consegue vaga de front e pode tentar aplicar também para as vagas de mobile voltado para React Native. Então, é amplo. Sim. Né? Não é tão restrito assim. Se você quer trabalhar com mobile apenas, então, assim, eu recomendo você aprender nativo. Porque você vai ter a sua experiência por muito mais tempo validada, digamos assim. É porque quem sabe que um dia chega lá React Native e o Facebook, tchau, mata essa parada, ou então o Flutter vai lá e mata. Então, assim, o conhecimento nativo, nesse caso, vale um pouco mais para o futuro, assim, distante, digamos assim. Mas também, né, pode mudar de qualquer forma. Mas, assim, se você quer ter uma experiência que provavelmente vai durar um pouco mais do que as aplicações híbridas, que toda hora está mudando, agora tem o Flutter, mais democrático, né? Exatamente. Talvez valha a pena você ir mais para o lado nativo. Mas se você quiser ter um stack de tecnologias que vai te fazer conseguir trabalhos diferentes, não só em mobile, aí com certeza vale muito mais a pena você aprender HTML, CSS, JavaScript, React, por aí vai. Acho que é mais ou menos isso. Pergunta vinda da internet, do Moacir. Quanto a testes, o que a gente tem hoje de suíte para conseguir aplicar testes em segurança de integração? No quesito teste automático, que teste. O Android tem um teste unitário normal, né? Teste de integração, teste de interface do Android mesmo. Tem uma lib que já está dentro do próprio Android Studio, que é o Expresso, que você consegue gravar teste, clicar em elementos da tela, e você consegue rodar essas coisas no emulador. Você pode até colocar, sei lá, na AWS, ou então no Firebase, ou então em outros servidores, colocar para esses testes rodarem milhões de dispositivos na nuvem, né, digamos assim. Tipo, a AWS tem lá uma sala com uma porrada de dispositivo físico mesmo, que tem tudo plugado na internet, você manda rodar, sei lá, em 10 dispositivos e vai rodar com tudo lá, você pode botar até bastante coisa. É bem caro esse serviço, mas existe essa possibilidade, tanto no iOS também, quanto no Android, quanto
nos outros. E é mais ou menos isso no Android o que tem. Tem outros libs também, mas eu não vou falar tanto. Senão vai. O web, você vai usar JavaScript. Né? JavaScript tem framework para tudo. Se você copiar, tem framework para criar framework. É, os mais usados aí, você tem o Jest, né, que é do Facebook, né, acho que o React Native usa também. Né? Tem. E todos os projetos de frameworks, o React, ou o Angular, Vue, tem framework JavaScript pra caramba. Mas todos eles, quando você gera um projeto com algum scaffolding, os CLIs dele, né? É, já vem com uma estrutura de teste, então já fica bem mais fácil para você desenvolver também. Cada um já vem com seus frameworks de teste específicos. Tem um bem legal também, recente, que é o... esqueci, deu branco agora. Mas... Mocha. Oi? Mocha. Não. Esse... Não, é um deles também. Mas tem o Selenium. Tem um novo aí que você dá um NPM install e ele já te gera uma IDE pronta com teste e tudo. Mó bizarro. Depois eu pesquiso o nome e coloco lá nos links aí do Meetup também. Então, aproveitando a pergunta, e quanto à segurança? Pô, estou fazendo alguma aplicação voltada para banco, que requer proteção de dados a um nível bem alto. O que vocês podem dizer das plataformas? Como que elas se comportam? Porque o Netflix consegue encriptar, tem várias funcionalidades para esse tipo de coisa, né? Segurança. Mas a segurança também não pode estar do lado só do aplicativo. Obviamente, a API ela tem que ser HTTPS, tem que ter todas as formas de segurança melhores do mercado, etc. Não depende só do aplicativo, né? Até porque... O maior problema também é você quando você trafega os dados entre o celular e o servidor, no caso. Né? O PWA é o web, né? Então você vai ter que tomar todas as medidas de segurança que você tem que tomar na web. Né? Não expor chave na sua aplicação cliente, não deixar token de autenticação na aplicação cliente, usar conexão a HTTPS, esse tipo de coisa. Eles não têm falado, eu não vou defender ativo, não. O banco de dados do Android, eu acho que do iOS também, não sei, mas... Ele é encriptado, então você consegue salvar o banco de forma encriptada, que é bem mais difícil de algum hacker ou coisa do tipo tentar pegar esses dados dentro do próprio celular. Cada aplicativo tem sua pastinha, que é como se fosse um sandbox, né, tipo uma caixa de areia ali, que ela funciona dentro do celular só para aquele aplicativo, então só ele tem privilégio para acessar aquilo. O iOS também é assim. Você quer falar com o Tomar cuidado com suas bibliotecas também. Você está usando JavaScript, então você usa lá o NPM para gerenciar essas dependências, então você vai baixar tudo quanto é biblioteca, de tudo quanto é lugar. Cada biblioteca tem as suas dependências também, então você tem que ficar muito atento com essas questões de segurança. O React Native tem esse mesmo problema, digamos assim. Né? Uma pesquisada antes de sair instalando qualquer dependência. Quando você instala, às vezes ele até já avisa ali, tem tantas X bibliotecas que estão... uma falha de segurança ou coisa do tipo. Né? Então, às vezes, eu recomendo a gente fazer nativo mesmo. Né? Para banco, né? Mas eu acho que ninguém... Eu nunca tive experiência com isso. O banco tem versão web também, né? Então, tem maneiras de construir uma aplicação web segura. Aí eu vou ter que... Assim, versões web de banco ainda não é aconselhado muito pela questão de você criar chaves NFA. Aquele multi-factor authentication. Então, muitas das vezes, quando você vê atividades de banco similar, sei lá, o Itaú, quando você vai fazer alguma operação nele, ele te pede aquele iToken. No app, ele já tem implementado a rotina de NFA, então ele não precisa mais porque usa aquele keychain para guardar. O Nubank faz a mesma coisa, na hora que você se loga no app, ele pede para você fazer uma autenticação via celular, porque ele vai criar um bind, vai jogar seu NFA do celular para lá. Nesse ponto aí, eu tenho que concordar, tem que ser nativo, cara. É triste. React Native, tem alguma coisa? Ou segue a mesma Segue a linha do nativo, mas como eles pontuaram a questão das dependências, como você tem muitas dependências, tem muitas bibliotecas de JavaScript, às vezes você pode cair na tentação de sair instalando alguma coisa sem investigar a procedência, a atualização, enfim. Então, é mais tomar esse cuidado e também... tem em conta que tem que ter um cuidado do serviço.
Sim. Mas fora isso, são os cuidados de boas práticas que a gente teria com o nativo de qualquer maneira. Então, só prestar atenção e não sair testando qualquer coisa. Mas é factinho, é isso que importa. É. É melhor plataforma. Uma pergunta que me enviaram. Olha, acabei de abrir um novo canal que é pelo WhatsApp. Quem quiser me mandar essa pergunta aqui pelo WhatsApp. Então, quem quiser mandar, fica à vontade também. Vamos lá. Como sua tecnologia suporta os wearables? E múltiplos dispositivos da escola de TV, carro, IoT? Essa aí a gente vai entrar. Tem uma pergunta. Mais pra frente. Não, é essa, só que aí o Willow fez pra mim, então eu já peguei ela. Não vai dar tempo, fala. Não vai dar tempo, cara. Não vai dar pra gente a ponta toda, não. Nunca entrei muito a fundo nesses wearables, mas o Android ele tem relógio, tem IoT também, tem o Android Things, que é uma versão do Android um pouco simplificada, sem alguns recursos que tem no mobile, até alguns a mais. Que funciona com Arduino, Raspberry e outras coisas. Tem até um, lá, quem quiser ver, no site da Google, lá do Android, né? Tem o Android Things que você consegue instalar várias coisas para fazer IoT. Tem alguns carros que já vêm com o Android, hoje em dia, que ele vem instalado no sistema operacional, então é como se fosse um celular ali mesmo. E relógio, apesar de eu ser um pouco contra esse tipo de tecnologia, que eu não acho que traz muito benefício, mas enfim, tanto o iOS quanto o Android tem todas as plataformas para você usar o que você quiser. Agora, TWA e React Native, aí, cara. Oi? Cara, assim, a parte do relógio, né? Você falou mais cedo que conecta via Bluetooth. Né? Então, a web já tem conexão via Bluetooth hoje. Você conseguiria fazer assim, alguma ligação? Nunca fiz nada com o Bluetooth. Consegue. Não. Eu já fiz esse teste. Tá. Então, só que assim, você não vai conseguir fazer uma web. Pra lá, mas você consegue se comunicar. Não, tranquilo. Bom, do React Native, basicamente... Você manda uma mensagem e fala ok, só isso. Eu compartilho um pouco da sua opinião em relação a smartwatch. Porém, puxando um pouco a sardinha pro lado da Apple, primeiro ponto, acho que a Apple lidera o mercado de wearables com o Apple Watch e com o AirPod. E... acho que o Apple Watch 4, se não me engano, ele já consegue fazer um eletrocardiograma seu, já avaliado, autorizado pela Organização Mundial da Saúde. Então, assim, existem vantagens, sabe? Não sei se. Aqui no Brasil ainda é muito caro também, né? Não sei se eu gastaria meu dinheiro com isso. Mas, enfim, tem pontos positivos. Também tem o CarPlay, que nem o Android Auto, para carro. Ah, sim, tem o Android TV, Então, se for olhar só pelo lado de relógio, no fundo foi nativo, porque, enfim, a gente consegue fazer integração. Basicamente, qualquer biblioteca nativa a gente faz integração. Então, a gente tem um projeto aqui que basicamente foi integrar smartwatch com um app feito em React Native. Então, a gente tem uma solução que basicamente recebe os SDKs do fabricante chinês e a gente integra isso e gera um app com React Native. Então, eu posso dizer que funciona bem, não sei os outros dispositivos, que a experiência que a gente tem é com relógio, mas como no fundo é nativo, então arrisco dizer que dá para fazer, dá para integrar numa boa. Os outros, IoT, que eu acho que... Talvez seja mais complicado. Mas, de uma maneira geral, como a gente consegue montar os módulos nativos, então, existindo uma biblioteca para integrar, eu acredito que seja possível, sem muito estresse. Vamos lá, vamos para o próximo tema aqui. Tem pergunta aqui. Opa, tem pergunta? Tem aqui, também. Vamos lá. Boa noite. Em relação ao desenvolvimento seguro by design, eu queria que vocês falassem um pouquinho sobre cada um de vocês, como é que é, desde o desenvolvimento até a entrega final da aplicação. Então, o Android, geralmente a gente passa pelo processo de ideação, né, dependendo se você já tiver ideia, ou então tenta construir um modelo de negócio, óbvio que isso está um pouco fora da parte de desenvolvimento do aplicativo. Sim, sempre no Android ou no iOS. Na verdade, isso é para todos. Olha para o React, né?
Mas no processo de desenvolvimento, a gente geralmente pega as telas com um X e tenta pensar um modelo para cada celular. Mas depende muito da aplicação. Tem aplicação hoje que, se for para React Native, provavelmente ela vai ter a mesma cara, tanto no Android quanto no iOS. Então está mais voltado para você fazer o mesmo design, né? Mas se a sua aplicação ela precisa ter uma cara no Android, uma cara no iOS, então geralmente tem um pensamento tentando seguir com os guidelines, tanto da Apple quanto do Android. Existem umas regras, né, que a Apple é muito mais restritiva quanto a isso. Então tem umas regras, tipo, o botão tem que ficar desse lado, coisas desse tipo. É, se você botar diferente, pode ser que passe, depende muito do cara que avalia, no caso da Apple. Do Android é um pouco mais livre, né, não, você pode subir qualquer coisa lá, sei lá, é bem livre mesmo. Tem ficado mais restrito, mas no geral bem mais livre do que o iOS. Daí você constrói as telas de UX, a gente pega isso. A gente geralmente, pelo menos eu geralmente uso, peço para o design colocar, sei lá, no Zeppelin, ou então no InVision, em alguma ferramenta dessa aqui. Ela pega o layout e ela meio que faz todos os botões para você saber a cor de cada um, o tamanho de cada um. Então, assim, você consegue mais rápido, tipo, posicionar as coisas no local onde ela deve ficar e não tentar ficar, tipo, estimando cada coisa, né? Então, se o seu aplicativo tiver que funcionar em tablet também, ou então até relógio, você tem que pensar como vai ficar esse layout, tanto em pé, deitado, etc. Então, tem que ter todo esse pensamento. Feito o aplicativo, testado, né, obviamente, fazendo teste unitário e tudo mais, pode ser teste de interface também, você vai publicar, né? Então, no Android tem a loja lá que você publica, você escreve as coisas para o seu aplicativo. No PWA, no caso, já está lá, já publicou, já está na internet, já foi. Então, não tem uma página na loja, né? O que é legal, né? Legal ter uma página na loja, apesar do PWA não ter essa opção. Mas no Android ele passa por uma revisão também, igual o da Apple, mas é bem mais rápido, às vezes é até tipo automática, digamos assim. Da Apple é mais chatinho para passar por essa publicação. Acho que o desenvolvimento é muito parecido com os dois em termos de negócio e execução, né? Cada um tem as suas particularidades, mas no geral é tipo programar e construir a interface, né? Mas a publicação muda bastante com o iOS, que fala mais um pouco aí, é bem chato. O que o Lucas falou é tipo assim, a gente gera o binário, né? Gera o compilador, no caso do APK, gera o IPA e a gente sobe isso para a review da Apple. Aí assim, quem vai fazer review? Sei lá, tipo assim, é aleatório. Às vezes o cara acha um problema no seu que o outro não achou, mas você sempre teve lá. Isso. Aí o cara vê um negócio e fala, isso aqui não pode. E para deixar claro, é bem aleatório. Você tem que botar tipo login e senha, porque o cara vai entrar no seu sistema mesmo. Se você tiver uma aplicação que precisa de login e senha, você precisa mandar o login e senha para ele poder fazer, para poder testar. Se você não mandar, ele vai barrar o seu aplicativo. Bom, aí você vai fazer essa subida, normalmente demora assim, tem sido mais rápido, assim, pela minha experiência. Mas normalmente demora no máximo 2 dias. Demora mais, na verdade, para entrar em revisão do que para o cara fazer a revisão. Porque fica na fila lá, esperando. Mas, assim, funciona no final de semana, qualquer horário. Tem gente em todo lugar do mundo. Então, para fazer a revisão é rápido, mas demora esse tempinho de espera. E, normalmente, você vai conseguir subir sua para produção em 2 dias. Isso se não tiver problema, né? Se tiver ok. Senão, ele vai falar, tem um chatzinho lá no Store Connect, que é o portal onde você faz essa solicitação de review. Aí ele vai falar com você, o chatzinho vai falar, tem isso aqui errado, segundo a guideline da Apple, tem que ser assim, sabe? Aí você vai lá, corrige, sobe a correção, e aí normalmente é isso mesmo. Aí demora mais um tempinho para ele começar a fazer revisão de novo, mas é isso. O Android é bem mais simples, você joga o APK lá e é isso, quase que já foi já. Agora, término para processar e foi isso. Ninguém olha. Me esperando aí, né? Do React Native, eu acho que é a mesma coisa, porque era tipo. Então, do React Native sobe do mesmo jeito. Mas uma curiosidade, a gente fez 2 apps que eles são basicamente iguais. Eles só mudam a carinha. Um foi aprovado e o outro é Apple Barro. Então, por que isso aconteceu? Ninguém sabe. Depende da pessoa que está. E tem algumas chatices, como eles pedirem, como foi um app para smartwatch, então eles pediram um vídeo
mostrando o funcionamento, porque eu pedi autorização para utilizar o Bluetooth, então eu tive que fazer um vídeo, e aí subiu o vídeo, aí o outro app que era igual, eles não pediram, depois pediram o vídeo na segunda subida, então é muito aleatório. E aí, por mais que você siga todas as regras, depende de quem fizer a revisão do teu app, vai achar alguma coisa ali que você vai falar, caraca, não, isso. Se você seguir todas as regras, vão pedir um vídeo. Você não vai conseguir aprovar de primeira, da sua primeira vez. É muito difícil subir de primeira. No Android, só qualquer coisa. Você botar lá, sobe rapidinho, sobe qualquer coisa, ninguém se importa. E ainda tem um detalhe que o seu app para o iOS, ele tem que rodar no iPad. Então, se você fizer um nativo, que ele está lá com as constraints todas bagunçadas, ele não rodar no iPad, mesmo que ele não seja para ser distribuído pro iPad, não vai passar. Tem até uma particularidade também do iOS, que ele tem uma área lá que é capabilities, né, que eles chamam. Que, por exemplo, seu app faz push notification, você tem que avisar e flagar lá que ele faz esse tipo de coisa. Se você estiver usando e não colocar isso, provavelmente vai ser recusado. Então, tem essas nuances também. Tem várias coisas lá, uma série de coisas que você tem que marcar se o seu app utiliza. Tipo, não vai subir de primeira. É, exatamente. É a realidade. Uma coisa que você falou que não tem como pôr PWA em loja e tal, né? Mas dá para colocar PWA na loja da Google. É, tem uma API nova, acho que está na versão 70 ou 72 do Chrome, chamada de Trusted Web Activities. Você gera um build, um APK de uma aplicação Android, e lá tem um arquivo XML que você configura lá, coloca o link do seu site, e acho que tem que ser conexão HTTPS também. Tem alguns requisitos. Tem um link lá também nos slides, depois vou disponibilizar para vocês. Mas dá para colocar PWA na loja da Google. Acho que tinha uma pergunta. Uhum. Boa noite. Para uma aplicação que usa muito a geolocalização, como cada plataforma se comporta e qual seria o mais indicado? Então, eu acho que o RedState também tem geolocalização, você consegue pegar do nativo. No Android, você consegue pegar tanto em background quanto com o aplicativo em foreground, né, você rodando. Então, não tem muita... Tem limitação em background, obviamente. Ele está colocando mais limitações ainda, até porque, né, a gente está com um problema bem grande hoje em dia de privacidade de dados. A gente viu o Cambridge Analytica, deu aquele problema aqui do lado do Facebook. Então, as empresas estão começando a se movimentar, né, para tentar tirar algumas capacidades que as pessoas que fazem aplicativo conseguem ter, né? Principalmente a localização, que é uma coisa que digamos assim, é o seu dado privado, né? No Android é possível você pegar, mas tem algumas limitações do background, o iOS também tem alguma coisa. No iOS você também pode dizer, acho que agora o Android também, se você quer compartilhar só enquanto você está usando o aplicativo, se é para compartilhar sempre, e agora no iOS 13 você também pode dizer se você quer usar uma vez só. Então, basicamente no React Native vai seguir nativo. É, para a web, não é muito recomendado você utilizar a geolocalização para ficar mandando posição toda hora. Vai consumir mais bateria. Mas se for uso pontual, aí beleza. Então não faça o Uber e PWA. Mas o Uber tem, né? Não, não tem. Não, não tem. Não, agora fala um pouquinho. O Uber tem a PWA, mas é para o cliente, né? Para o motorista, eu acho que não tem. O motorista vai precisar ficar mandando o posicionamento dele direto. Aí, para motorista, não sei se tem. Para o cliente, ele pode usar. Ah, assim, você fica de maneira, assim, fica de um ponto. Que eu acho que é da reforça iônica. Isso há uns 3 anos atrás. Eu, quando tinha, eu trabalhava na minha empresa, por aí vai, a gente fez exatamente isso, só que com... Porra, quem que entrou? Alguém invadiu. Porra, super... Só que apareceu a foto da pessoa, né? Ah, é o problema, vai lá. Eu só queria que a gente falasse um pouco sobre os valores para colocar na Apple Store. Eu sei, mas pode ter gente que não tenha conhecimento ainda. Para você poder publicar. Para o React Nation, você vai ter que publicar do mesmo jeito, então você vai precisar de uma licença da Apple,
que custa $99 por ano. Para desenvolvimento pessoal de empresa é $299 por ano. É, e a do Android você paga uma vez e é isso. É $25 do Android e lifetime. Mas funciona do mesmo jeito, assim. É só realmente você escreve o código híbrido lá. Mas no fim das contas é a mesma coisa. A Apple precisa pagar os funcionários para fazer uma revisão, né? Então... O Android sobe qualquer coisa. Tem revisão. É, o web você só vai pagar a sua hospedagem. Que às vezes pode ser até mais caro dependendo da sua aplicação, né? Porque você vai ter que escalar. É, mas a aplicação mobile também tem que ter uma API ou coisa do tipo, né? Dependendo do aplicativo, não, obviamente. Mas para publicação são esses valores, sim, mesmo. Publicação, o resto... É, é dado, custo adicional mesmo. Ah, boa noite. É, minha pergunta é basicamente parecida com a dela, que tem o custo da publicação mobile do Android de $25 e do iOS. É, mas eu queria saber o valor estimado para se tornar um desenvolvedor iOS. O valor total, considerando... MacBook Pro, além disso, 20 mil, 22 mil. Alguma solução de desenvolvimento para iOS sem ter um Mac? Hackintosh. Tem um Hackintosh. Tem Gambiarra. Então, tem Hackintosh, mas não é muito bom. Tá? É, você tem que comprar um computador muito específico. É meio complicado. Sim, não funciona muito bem. Principalmente para desenvolver com Xcode. Dá uns bugs meio loucos. Eu dei aula para iOS, apesar de ter Android, eu dei aula para iOS na Infinet, e teve uns 3 alunos que instalaram o Hackintosh. E, cara, eles mandaram um projeto, tinha umas paradas que tava meio bizarro. Tipo, a tela tava meio estranha, ficou tudo preto o simulador quando eu rodei lá, não entendi nada, sabe? Tipo, alguma coisa tem diferenças, né? Assim, dá para você fazer, mas para... Eu acho que para o uso normal é de boa fazer o Hackintosh. Mas para desenvolvimento eu já acho complicado. Tem algumas soluções Mac em cloud também. Só que aí, assim, você mexer no Mac na nuvem, então como se você estivesse mexendo numa máquina virtual. A experiência não é muito boa para desenvolvimento, então, principalmente. Então, o preço é o preço de um Mac, mas R$99 por ano, né? Para você colocar na loja. Aí também, se você quiser testar num device real também, o preço desse é melhor do que você testar só o simulador, infelizmente. É, tem algumas coisas. Assim, o simulador, a gente usa o Xcode, não sei se você vai fazer. A ideia é o Xcode, que a gente usa para desenvolver nativo iOS. É, e aí, então, você tem o... O Studio é uma última atualização, 7 GB. Se você também não tem que ter um Mac com espaço para ter um Xcode. Vai a pergunta, qual é? Aproveitando essa do custo, qual a experiência de se desenvolver pela AWA, Android, React Native, assim? Você pode só deixar eu terminar o vídeo, né? Boa noite aí, galera. Valeu, galera. Então, o simulador do Xcode, você não consegue testar algumas coisas, tipo câmera, acho que... Push notifications também não consegue, tem alguns dispositivos que você não consegue testar. Então, às vezes tem que ter alguns dispositivos físicos. Então, sei lá, joga aí, não sei. Não, dá para você comprar um Mac usado. Eu conheço algumas pessoas que compraram Macs usados, não tão novos assim, mas também não super velhos. Ou você pode participar do BPID com a gente. E ganhar um Mac e um iPhone, que foi muito por isso que eu tenho um Mac. Porque eu não tenho só por isso que eu tenho Mac. Mas você pagou o curso, né? Não, a gente tem bolsa, cara. Show. É, teve seleção agora, aí, enfim, tá tendo ainda seleção. Esse BPID é um concurso, isso limita quem pode participar desse. Então, você tem que estar estudando, você tem que ser graduando. É um estágio, você não pode estar. Não tem limite de idade. É, eles tinham fechado para só estudantes da PUC participarem no meu ano, no seu ano não. Mas eu acho que eles abriram de novo. É interessante, quem quiser participar, eu acho muito bom, você tem muita experiência assim, legal lá, de todo o processo de ideação, você pode fazer... Cara, eu fui na rua entrevistar as pessoas para entender a necessidade do usuário, bem legal mesmo, se você puder, né, é interessante. Cara, para você começar a desenvolver, não precisa necessariamente ir para um BPID da vida e ganhar um Mac, etc. Não é necessário, foi muito bom, foi, facilitou pra caramba.
mas você pode começar a desenvolver com um computador um pouquinho mais velho, enfim, pode não desenvolver direto para o nativo, no fim das contas vai precisar, enfim, buildar nem que seja para o Android. Então, qualquer computador que você consegue instalar a maravilha do Android Studio, fala do Xcode, que é ruim. O Android Studio é lento, é enorme. Mas, enfim, você consegue escrever lá no React Native, buildar para o Android. Para o iOS, infelizmente, tem essa restrição. E aí é bom sempre ter um iPhone, mesmo que seja do coleguinha, porque mesmo coisas que você consegue testar no simulador, às vezes o comportamento não é esse na prática. Então, legal, testei no simulador. Testar num device real, aí acontece uma coisa muito bizarra. Então, você precisa, de fato, em algum momento, pelo menos testar ali um pouquinho no device real. Mas Macs mais velhinhos, dá para usar o Xcode, dá para fazer tudo direitinho. Tem casos reais de pessoas que fizeram isso. Dá para achar Mac na LX por, sei lá, 4, 5 mil reais, que ainda é caro. Mas é melhor do que o Mac novo. Então, dá. É factível, mas não tem... Melhor viajar para os Estados Unidos. Eu também, né? Mas dá pra achar assim, né? Tem uma colega minha que ela começou com um Mac assim, bem velhinho, então era aquele parto para rodar o Xcode, para buildar, que já, no Mac mais novo já é penoso. Então é um exercício de paciência, mas é factível. Mas não tem como você buildar o app no final para poder fazer a entrega para a loja sem ser em outro computador. Então sempre vai esbarrar nesse obstáculo. E quando você começa a trabalhar, você fica uns 4 meses para pagar o Mac, você está aprendendo tudo. Porque o iOS paga melhor. Mas falando de desenvolvimento, né? O Android Studio é muito bom, assim, para quem conhece as ideias do IntelliJ, né? Tem uma porrada aí, então o Android Studio é usado pela... foi criado pelo IntelliJ, então é muito boa a ideia. E em contrapartida do iOS, ele não é simulador, é um emulador. Então, assim, o emulador do Android, que você consegue rodar o celular, ele é tão bom que tem gente que até joga jogo no emulador. Tem até, tipo, farm de jogo dentro do emulador. As pessoas abrem o emulador do Android e abrem um jogo lá que tem clicker, sei lá, aí o cara bota um robôzinho e fica clicando na tela lá e dá pra fazer. Então, só um segundo. Então, ele é um celular de verdade. Isso aí fere os princípios do mercado de não poder ser da hacker. Não, que absurdo. Não. Então, mas o emulador, é só para dizer, né, que o emulador do Android, ele é o celular mesmo, tá rodando o sistema operacional ali. Ele recebe push notification, então se eu mandar um push para o celular, o emulador vai receber o push notification, diferente do simulador da Apple. E eu acho o Xcode bem bom. O Xcode, ele tem uns problemas, se quiser pode falar. Não disse que era bom. Para debugar, às vezes tu tá lá debugando lá, aí ele entra um assembly lá e tu fica, cara, que isso? Não, mas o view do debug... Isso. E aí ele... Isso é muito bom. O view do debug... Tem uma outra funcionalidade, né, que é... De debug, do Xcode. Falei. Não, mas o view, a visualização de debug do Xcode, ele é muito melhor que você consegue ver. Debug de tela. Exatamente, já da interface. Você consegue basicamente, você roda o app ali, você consegue dar um pause ali no momento que você está rodando, e ele te mostra exatamente todas as camadas que tem ali de componentes. É isso que ele está falando. E aí você consegue girar isso e ver se tem alguma view que você perdeu ali por algum motivo. Parece então, as layers. Né? Tirando a parte que você já, dá para fazer a mesma coisa no Android. Sim. O Android Studio já tem. Eu nem tenho Android Studio. Vamos! Então, assim, a ideia do Android Studio, no geral, ela é bem melhor do que a do Xcode, na minha opinião. Né? Eu trabalhei nos dois já. Então, assim, ela é bem mais poderosa. E o Xcode tem alguns problemas, assim, principalmente de debug mesmo, de autocomplete também, às vezes não funciona 100%. Não funciona 100%. Então, assim, você está, às vezes, lá escrevendo alguma coisa de classe, aí tu aperta o ponto lá, tem que lembrar aí, cara. Tem que escrever, porque ele não mostra. Né? Já no Android Studio já é bem melhor essa integração de autocomplete. Só quero dizer que desenvolvedor bom faz debug com print. Você pode debugar o Xcode e ficar dando print, né? Pode, mas você vai demorar mais tempo para desenvolver. Cara, desenvolvimento web é lindo. Web é democrático, é acessível. Qualquer máquina aí com 4 GB de RAM e 3, você já... 4 ainda tá de sobra. Pô, então deixa eu fazer uma pergunta que você trouxe esse assunto. Quanto tempo leva para buildar uma aplicação React Native?
Só um número. Só joga sem justificativa. Só um número. Alguns segundos. Legal. Segundos ou caramba? Não vem, não. Não vem, não. Não vamos mentir aqui, não, que é feio pra ninguém. Temos dois dependendo da profissão do projeto Carimba. Próximo dele. Ufa, próximo, vai lá. Não, ninguém trabalhou aqui, então. Tá justificando, quero um número. É verdade, né? Ah, não sei, gente. Não é mais de um minuto. Não, beleza, chegamos na faixa do minuto. Chamar, obrigado. É, menos do que o Nerd Leite. Assim, eu só queria mostrar que assim, você trabalhar na Tivo é uma choradeira, tá vendo? Agora fala aí, quanto tempo vai buildar a aplicação web? Build? Obrigado, gente. Cara, depende do projeto também. Se estiver usando algum framework, tipo um Angular da vida, ou um Angular 2 e mais aí em diante, você vai ter um processo ali de build que vai demorar, sei lá, dependendo do seu projeto, uns 30 segundos. Depende também se você está usando alguma tecnologia de back-end em conjunto, né? Tipo o projeto que eu estou. Depende do projeto. O que você está usando? Se o seu projeto for Hello World. Mas é, independente das stacks de back-end que você está usando também. Se você for fazer o build junto com o projeto de back-end em Java, Java 6, no WebScript, aí você vai passar. Aí você vai passar um bom tempo. É bom que dá para estudar, né? Tá passando o build ali, você estuda alguma coisa. Nem vou falar do Live Reload. Deixa eu falar. Ah, cara, mas... É bem melhor. Sim. É, sim. É, fala disso. Acho que ele ia falar disso. O React Native, ele tem uma funcionalidade legal de construção de telas, que é o Hot Reload e o Live Reload, né? Eles até mudaram a última versão, não sei se você chegou a ver. Não tem mais Live Reload nem Hot Reload, é um só. Tipo, ele carrega, é um Hot Reload só agora. É o seguinte, o Live Reload que tinha antes, ele carregava o aplicativo inteiro quando você salvava o arquivo, né? Aí ia para lá para o início do aplicativo. Aí o Hot Reload, ele carrega só a tela que está atual, ele não volta para o fluxo do início do aplicativo. Então agora eles simplificaram, tudo é Hot Reload agora no React. E é mais fácil de você construir tela também, que você muda lá, muito mais fácil. Salvou, pô, já está ali no seu aplicativo, né? O Android tem acho que tem um Live Reload dele também, mas não funciona muito bem, não. É bem bugadinho às vezes. É, acaba que essa pergunta, assim, pro mediador foi bem tendenciosa, tá? Só vou desconstruir um pouco isso. A gente não deve comparar a de bugagem. Quando a gente está falando Quando a gente está falando das aplicações nativas, elas são buildadas, elas são compiladas, a gente gera um executável. E aí, já no caso lá do PWA, ele simplesmente interpreta o JavaScript. E aí, graças a isso, inclusive, o JavaScript pega um pouco o gancho, o React Native pega o gancho disso para fazer o Live Reload. O Android também está com essa pegada. O iOS, beijos e abraços. Existe sim um preview, tá? Lá. E agora com o SwiftUI também. Ah, verdade. Também você consegue ver isso, né? É parecido, né? O SwiftUI, ele fez o quê? Ele falou, pô, React Native é legal, né? Fazer isso. Aí vamos trazer isso pro iOS. Então, assim, você consegue criar a tela, tipo, por código, já tem alguma telinha ali rodando. Mais ou menos isso. Exato. E assim, eu acho que não se pode comparar essas tecnologias nesse quesito, infelizmente. Fausto é tendencioso. Mas pode comparar, sim. Nem viu. O Fausto tem tatuado o Node, cara. As aplicações web, quando você vai subir para produção, aí sim você precisa buildar. Então, nesse caso, quando você sobe para produção, de fato, você gera um pacote lá com webpack, ou o que seja. E aí tem esse tempo de build também, que provavelmente é parecido com o de Android. Alguns frameworks também, como Angular, React, Vue, você tem um ambiente de desenvolvimento que usa o Webpack também, e também tem esse recurso do Live Reload. Aí agora, a pergunta que eu ia fazer, né? Não sei se está no momento de encerramento já? Não? O que vocês enxergam do futuro para cada uma dessas tecnologias? Né? Quando a gente está falando de mobile, a gente está falando de uma coisa que foi o futuro do nosso passado, que é o presente agora. E o futuro que vem aí pela frente, que é... Repete a pergunta.
Esse futuro, quando a gente pensa em blockchain, inteligência artificial, quando a gente fala de realidade aumentada, né, será que as pessoas vão estar olhando para a tela do celular daqui a 50 anos? Beleza. Então, acho que provavelmente o futuro do Android vai ser o Fuxin, né, que é um novo sistema operacional. Então, mas nesse caso é só uma diferença do sistema operacional. Você está perguntando, é mais tipo, filosófico, né? Mais ou menos isso, tipo, para onde a gente vai depois do celular? Cara, eu acho que tá faltando ainda chegar lá, porque eu não sei, cara. O VR não é tão legal, assim, não acho uma aplicabilidade muito boa para o uso do dia a dia, né? Tanto é que o Google Glass fracassou, né, bem fortemente. É, mas eles estão. Tem muita aplicação VR sendo usada em fábrica, não sei se vocês já viram alguma coisa sobre isso. E, tipo, o cara tá ali trabalhando, ele tem alguns dados da máquina que ele tá mexendo, coisas desse tipo, tem lá na China, então nem se fala. Então, eles estão usando muito isso em fábricas. Mas eu acho que algo para substituir o mobile, cara, sei lá, só chip na pele, de repente, ou algo do tipo. Tem que ser uma coisa bem inovadora, porque acho que a gente tá bem no rise of the apps. Para mobile, assim, esse futuro distópico eu também não consigo imaginar ainda, mas para PWA acho que o futuro vai ser muito bom ainda. Tem um artigo da Gartner, está referenciado lá nos links também, foi uma previsão de 2017. A Gartner previu que até o final de 2020, metade dos aplicativos nativos para uso geral seriam substituídos por PWAs. Então, acho que... Mas você tem um mercado muito bom, entendeu? Você tem muitos resultados positivos com o uso de PWAs. Eu acho que também a questão dos aplicativos, né, em geral, eu acho que a gente vai começar a ter bem menos. Né? Na verdade, já está assim, né? A quantidade de aplicativos é massiva, tanto no Android, então, é mais ainda, porque não tem processo de revisão. Né? Então, você consegue subir qualquer coisa. Né? E está acontecendo muita coisa assim, tipo, lança, sei lá, um aplicativo que faz sucesso de uma funcionalidade X. Aí vai lançar uma porrada de cópia para tentar pegar o gancho desse marketing junto com ele. Então, assim, o seu aplicativo tem que ser muito diferente e que pegue a atenção do usuário mesmo para você conseguir alguma coisa. Então, o marketing tem que ser pesado na maioria das vezes, dependendo. Não é pergunta, não. É só para acrescentar. Eu acho que mesclando os assistentes que a gente tem hoje em dia, né? Da Google e do iOS, né? Android, do iOS, você pode ter alguma coisa por voz que vá quebrar barreiras aí, né? Porque... eu acho, até que nos Estados Unidos já está muito isso, né? Inteligência artificial forte. A gente está usando muito no Brasil já. Então, questão de chatbot e tudo mais. Sim. Então, se você conseguir aliar um bom reconhecimento de voz, pode ser que não todos, mas grande parte do que a gente tem Amazon, de aplicativo vai para isso. Né? O Alex em português agora, né? Eu estava vendo agora, saiu agora. Eles lançaram então, assim, o Alex em português. Se isso pegar legal, pode ser que boa parte dos aplicativos vão virar só comandos no seu fone, né? Assim, aproveitando que você vem da Piraca, que é uma empresa hoje que eu vejo passando por uma transformação de forma grande, conta um pouco para a gente como que a Piraca hoje se coloca nesse mercado. Porque aqui a gente fala muito de tecnologia de uma maneira muito geral. Mas você que vive isso lá dentro, que aplica isso no mundo, qual é a sua visão? Qual é a sua visão de uso dessas tecnologias dentro do business de vocês? Onde você acha que isso vai caminhar nos próximos anos? Então, lá na Piranga, a gente tem segmentada a parte do projeto. Né? A gente trabalha mais na área de projetos estruturantes. E tem o pessoal que faz as apps, que é um outro segmento. Tá? Então, a gente tem um diálogo ali, por estarmos na mesma área de TI, mas a gente pega projetos que são de natureza bem, bem diferente. Né? Só que a gente tem uma visão. E a visão que a gente está tendo lá, cada vez mais, é partir para o ágil. Assim, eu sou da área de liderança do projeto, então a visão que eu tenho mais sempre é da liderança do projeto. Então, quanto mais você conseguir utilizar o método de desenvolvimento para auxiliar uma metodologia ágil, é melhor. Assim, quanto mais eu conseguir, como a gente estava falando no início, entregar mais rápido para o mercado, né? Conseguir atender mais a necessidade do meu cliente em menos tempo, errar mais rápido para poder ter um tempo de curva, né? Eu conseguir prever também uma solução rápida aí, melhor. Então, assim, tudo que tem a ver com a gente conseguir implementar de uma forma veloz, dentro da metodologia ágil, é o que a gente está seguindo. Internamente, tem muita questão também de estar partindo para os robôs. Robotização é uma coisa que a gente está
está olhando muito lá, usar a inteligência artificial para poder auxiliar no relacionamento com o cliente e até no relacionamento interno da companhia. É, atender, por exemplo, lá a gente já tem um chatbot funcionando para atendimento do CS Desk e tal, então a ideia é que a gente vá sempre também explorar essa nova possibilidade, né, que é o cara precisando interagir menos com o nosso aplicativo, né. Você já ouviu falar do IAI lá dentro? IAI? Não, tem o IAI que é do Turbo lá, não é? Pelo que eu entendi, vai ser um super app. É. Que vai ter muita coisa dentro. Isso, isso aí. Eu não sei ainda muito bem, mas isso é uma tendência. Eu acho que eles também estão ainda em ideação disso lá, né? Não sei se estão. Tá forte assim, na né? China, né? Chat lá. É. Basicamente é um super app. É um app que tem muitas funcionalidades, muito grande. Eu nunca vi um, nunca mexi em um para saber muitos detalhes. Por exemplo, o Rappi ele quer até se tornar um super app, né? Tipo, ter um monte de coisa no aplicativo, não só compra, como sei lá, serviço de pagamento de outras coisas. O WeChat. Por aí vai, exatamente. Na China, tudo é o WeChat. Um que faz tudo. Ele tem apps menores dentro dele. Deixa eu fazer uma dinâmica aqui, só para entrar na próxima pergunta. Quem é que desenvolve mobile mesmo? Vocês tinham levantado a mão. Deixa eu só fazer aquela uma dinâmica bem rápida, Douglas, você que está mais perto aqui. Conta pra gente como que você entrou nesse mundo de mobile. Fala, pessoal, boa noite. Cara, então, meu primeiro contato foi com o estágio mesmo, entendeu? Eu trabalhei numa empresa que era de eventos e tive a oportunidade de trabalhar com o Objective-C na época, que era antes do Swift. E desde lá eu, né, continuei programando para iOS e também fui me especializando em outras coisas. E basicamente foi esse meu primeiro contato como aconteceu comigo. Tá fazendo sacanagem comigo, né, Fausto? Eu não me lembro bem quando eu comecei com mobile. Na verdade, eu era entusiasta. Quando eu cheguei, tudo era mato, realmente. Era bem entusiasta e era uma coisa que não estava vingando muito aqui no Brasil na época. E logo de início eu tive aquele baque de dificuldade de entender um pouco do Android, um pouco da iOS. Era muito distoante no início, programar em Objective-C e depois pegar o Java, era uma linguagem completamente diferente. E logo depois eu me apaixonei pela ideia de tecnologias híbridas, né? Que aí juntava o útil agradável para mim, que via isso como uma dificuldade. Então eu segui na minha carreira ali com a tecnologia híbrida, e aí logo depois eu decidi dar um passo para trás quando o híbrido começou a sacanear com a minha vida. Então, o que você usava nessa época? Era Ionic. E esse passo para trás foi importante na minha carreira, porque eu consegui entender melhor como funcionavam as coisas por baixo dos panos. E logo depois eu conheci a palavra do React Native lá, que é o testemunho de Jeová de tecnologias híbridas. E juntou o útil agradável, que eu tinha a performance, né, dos aplicativos nativos, e eu tinha a facilidade de escrever em um código único em JavaScript, que era a linguagem que eu mais tinha familiaridade na época. Fala rapidinho. Bom, eu comecei a trabalhar com mobile porque no projeto que eu estava eu via que tinha muito pouco desenvolvedor, não no projeto, mas no Visual Repository também, tinha um pouco de desenvolvedores de mobile. Eu vi nisso uma oportunidade de crescimento, na época eu era estagiário ainda, eu pensei que se eu desenvolvesse em mobile eu teria maiores oportunidades, foi o que de fato aconteceu. Me especializei primeiro, é uma palavra muito forte, né? Mas me dediquei a estudar Android primeiro, porque já trabalhava com back-end Java, era mais fácil, foi onde eu vi a oportunidade. Foi onde eu vi a oportunidade também, foi onde eu fiquei mais tempo, mas depois de trabalhar um pouco com a Ionic e pegar a palavra do híbrido, eu passei para o React também hoje. Converteu as pessoas. Eu não sou desenvolvedor mobile, mas vocês estão falando aí bastante. Eu queria só falar que vocês estão muito bem hoje, porque na faculdade eu estudei Java ME e aquilo era terrível para poder programar, porque assim, isso que vocês falam de o Android tem vários dispositivos e tal, então para Java ME era terrível, entendeu? Então hoje já evoluiu muito nesse sentido,
as coisas, então é muito mais fácil. Mas, assim, naquela época era complicado. Ali sim era mato. Né? Fala aí para dar rapidão. Como tu aprendeu? Bom, é diferente do que todo mundo começou, comecei na área acadêmica. Então, eu aprendi Android, principalmente, para desenvolver aplicativos para a universidade. Então, minha base mais forte é Android. Aí eu vim para a Radix, para poder ter a habilidade também de desenvolver aplicativos também em iOS. E também, como o Júlio, escutei a palavra de Jeová. Agora também estou no React. Estou aqui nas três áreas ao mesmo tempo. Além de também dar suporte também às outras aplicações também mobile. Seja a Ionic, como também já foi falado sobre a Ionic, e outros também. Flirt, Darts. Boa noite. Eu comecei em mobile principalmente na aula de Android, porque eu tinha um sério problema de não conseguir nunca ver o saldo do meu celular. Aí eu fiz um aplicativo, tipo, eu tinha essa necessidade, então eu precisava, eu fiz um aplicativo para resolver essa necessidade, e foi aí que eu me apaixonei pelo Android principalmente. Aí aqui dentro da Radix eu tive a oportunidade de aprender iOS e, como todos, hoje trabalho com React Native. Olha só, não tem muitos projetos React Native, tá todo mundo no mesmo projeto. Tá? Por que eu perguntei isso? Que é a próxima pergunta que a gente tem. Eu agora estou começando o mundo mobile. Por onde eu começo? Seja para React Native, seja para iOS, Android, assim. Quando eu digo de documentação, curso, metodologia, comprar um Mac que custa 40 mil, enfim, não começar por iOS, assim. Como que eu faço assim? Hoje eu quero programar em PWA. Hoje eu quero fazer um aplicativo Lira. Qual que seria assim, o caminho que eu deveria trilhar? Cara, em termos de material, de cursos, enfim, eu acho que todos têm muito material para você se iniciar no que você quiser. O site do Android, né, Android Developer, tem bastante guia de tudo. Né? Então, se você quiser começar a aprender sobre Android, vai primeiro lá no site do Android, que tem muita coisa lá, tem muita coisa, tanto de, sei lá, o que a gente falou aqui, né, background, tem guias de background, guias de várias coisas que você quer fazer. Então, a documentação dele é bem extensa. A do iOS, a experiência que eu tive, é que a documentação da Apple em si não abraça muito o desenvolvedor. Eu acho que o Android tem muito mais recursos, assim, de tutoriais e de aprendizado e tal. Mas depois, eu não sei onde é que a gente manda as coisas, mas eu posso mandar vários livros que eu conheço, só que o mobile tem um problema também, né? Se você olhar um livro, sei lá, que é de 2017, de Android, vai olhar, tudo mudou já. Então, assim, tem que tentar sempre pegar os livros recentes. E até um conselho para todo mundo, eu sei que a gente pega muita coisa do Stack Overflow, né? A gente programa meio que a base disso às vezes, né? Então, a gente tem que prestar bem atenção no ano que é daquela pergunta, né? Tu vai pegar lá, vou resolver isso aqui, aí tem lá, 2014. Aí tu vai copiar e colar, pode dar ruim, né? Porque, principalmente mobile, porque mobile muda muito rápido. Então, pode ser que aquilo que você vai usar já está deprecado, etc. Geralmente, as ideias te encaminham para o local certo, né? Elas tentam avisar que está deprecado. Então, não ignorem warning de ideia, não ignore essas coisas, porque ajuda nesse caso. Cara, PWA é web, tem décadas aí de material na internet, mas mais especificamente sobre PWA, a gente tem os tutoriais da Google, a Google tem investido muita grana em PWA, tem diversos cursos aí também, Alura e qualquer outra plataforma de curso. Bom, para quem quiser começar com o React Native, eu sugiro, inclusive, que seja por aí. E aí ignora um pouquinho o iOS, né, builda para Android. Tem muito curso, a documentação do React Native, a documentação do Facebook, ela é bem rica, então tem ali um guia inicial que você pode ir fazendo um projetinho pequeno. Tem curso na Udemy, tem coisa no YouTube, mas eu sugiro sempre estudar, para quem tem zero conhecimento de programação, vou começar hoje. Estuda lógica, estuda JavaScript bastante, aí depois pega a documentação do React Native e, claro, dá uma olhadinha nos nativos. Se tiver Mac, beleza, vai para o iOS, a documentação não é nada amigável, então tem que procurar outros recursos, porque é a vida, a documentação é bem, bem ruimzinha, bem pobre. E para o Android, a documentação é um pouquinho melhor, e aí eu sugiro tanto para o iOS e para o Android, né, respectivamente, o Swift e o Kotlin,
que são mais amigáveis para quem está começando. É. Eu não vou puxar sardinha para o iOS, enfim, realmente é caro. Mas, como eu falei no começo, se você buscar hoje em dia vagas de mercado, por enquanto tem mais nativo. Então, acho que, principalmente se for no Brasil, acho que Android talvez seja o caminho a seguir por enquanto. Né? Alguém tem mais um? Alguma? Alguém tem? Na verdade, acabei de esquecer o que eu falar. Beleza. Alguém tem mais alguma outra pergunta? Senão eu vou partir para a última. Okay? Então, vou partir para a última aqui. Pergunta de Arthur Reis. Que tipo de aplicação eu nem tentaria fazer híbrida? Pergunta impactante para fechar a noite. Pô, se você vai fazer um aplicativo, sei lá, de controle de voo, de repente, não seja bom fazer híbrida. Mas estou brincando. Mas assim, se você usa muito recurso nativo, às vezes pode complicar usar uma tecnologia híbrida, porque você pode ter que ficar fazendo muita bridge, etc. E se, por exemplo, você quer sempre estar de acordo com as coisas novas que lançam em cada plataforma. Sei lá, o Android lançou, sei lá, um sensor de queda. Quando o celular cai, ele apita, sei lá, coisas assim. Se você quiser botar direto no React Native, na hora que lançar a versão do Android ou do iOS, você não vai conseguir de cara, porque tem o tempo dos desenvolvedores do Facebook implementarem isso dentro do React Native. Ou você vai fazer a tal da bridge, né, para poder acessar essa funcionalidade. Aplicativos dizer, com muitas animações, ou então, tipo, muito fazer, gestão de toques, etc. Dá até para fazer, mas assim, tem muita animação. Não tem nada que dê pra fazer, não faz, nem tenta. Dá para fazer. Desde que você conheça as possíveis limitações, é razoável. Eu tenho uma resposta para isso. Não faça se não for livre, se você não quer que tenha na plataforma. Se é só Android, faz só Android. Ah, sim. Todo mundo. Vou falar aqui também. Ele falou o seguinte: se você vai fazer um aplicativo para Android só, não use o Linux. Talvez seja melhor você aprender o nativo do Android só e fazer para o Android. Principalmente no Brasil, que aqui é o quê? 86%, acho, sei lá, por aí, 88%, de usuários no Brasil são Android. Então, assim, já é praticamente quase toda a população. Né? Vamos lá, para encerrar. Só para encerrar, alguém aí tem ponderações finais sobre tecnologia, qualquer coisa do tipo, ou qualquer coisa que queira falar, só para a gente poder encerrar essa mesa redonda. Super gostosa. Nossa. Bom, enfim, é sempre bom aprender várias tecnologias, então eu recomendo que nunca, sei lá, para quem está começando, nunca fique só em uma, aprenda o máximo possível, é sempre útil você saber mais de uma. Então, sempre que abre o galho, você consegue se encaixar melhor em projetos, vagas, etc. E assim, tem que estudar todo dia, basicamente. Não tem como você querer se manter atualizado numa tecnologia, querer desenvolver, se você não vai estudar e olhar a documentação e ficar ligado nas novidades todo dia. Mas só toma cuidado para não estudar tudo no mesmo tempo, também. Senão... Você pode ignorar coisas, enfim, mas JavaScript é sempre uma boa, Python, né? A palavra do Python. Mas em termos de mobile, eu acho que... Vai ter uma mesa redonda de back-end. Mas eu acho que, assim, em termos de mobile, o React Native é um bom caminho para quem quer começar. Então, se você já tem uma experiência com web, alguma coisa assim, é um bom caminho para trilhar. Se você está zerado de experiência, é bom conhecer as tecnologias nativas e a híbrida, né? Esquece a Ionic, essas coisas. Foca no JavaScript, no React Native, nos híbridos, tá beleza, nos nativos, tá beleza. Eu acho que tem que estar sempre olhando as tendências do mercado, assim, para a gente que é desenvolvedor, quer ser contratado e tal, é bom olhar essas coisas. Se você não tem experiência com web, eu acho que vale mais você ir para o nativo, até porque se você for fazer React, você vai precisar de conhecimento nativo, então eles vão se começar por aí. E é isso. E para quem está começando mesmo, é sempre lembrar, né? O mais importante de tudo são aqueles conhecimentos que são inerentes a qualquer tecnologia. Ah, boas práticas de programação, se você vai desenvolver para mobile, quais são as boas práticas de desenvolvimento mobile, quais são as boas práticas de construção de tela para mobile, quais são as boas práticas de performance para mobile. Então, é bom você se apegar a esses conhecimentos que são universais. Isso aí até tem, no site do Android tem bastante coisa assim de boas práticas, então é bem legal a documentação do Android. Aí, o que eu ia falar, eu lembrei agora. Tem um repositório do Android, o GitHub, que ele tem uma porrada de exemplo de
de um monte de coisa de Android, tanto de arquitetura quanto de utilização de coisas nativas. Então, é bem legal dar uma olhada também no GitHub/Android, eu acho que não é muito. Show. Bom, gente, queria pedir uma salva de palmas para a nossa lenda redonda. Assim, gente, eu não sou uma pessoa que... As oportunidades que eu tenho certeza que eu só tenho uma vez. Nunca fico imaginando se amanhã eu vou ter uma outra oportunidade. E assim, por mais que esse meetup aqui, eu acho que é um evento super gostoso, que a gente faz isso, é uma espécie. Eu acho que a gente tinha que chegar em algum momento poder parabenizar quem faz, de fato, isso daqui acontecer. Então, eu queria chamar aqui na frente a Gabi e o Leidson, que é quem faz isso daqui acontecer de verdade. Galera, uma salva de palmas. Eles são sensacionais, né? Quero deixar claro que eu estou quebrando um galho hoje, porque o Leite está mais ferrado, está mais enrolado do que carretel de pipa. Gente, olha só. Fizeram uma graça aqui, estou quase roubando para mim. Deixaram dois livros aqui, super legais, para a gente poder sortear hoje. Dois livros aqui da Alta Books. Quem quiser, estão ali fora. Super desconto, vale super a pena. E aqui na minha mão, eles fizeram uma graça boa para a gente hoje. Né? Se der mole, eu levo para casa. Se bem que um deles eu já tenho. Comprei com eles, inclusive. Estou aqui com o código limpo do Uncle Bob, né? E DDD. Vamos fazer um sorteiozinho aqui básico agora? Esses aí são exemplos de conhecimentos universais que todo mundo tem que saber. Esse daí é um deles. Vamos fazer aqui um sorteio rápido? Me deram um aplicativo sensacional para fazer sorteio. Só vou rodar aqui e mostro para vocês o resultado que deu. Bruno Araújo de Abreu. Opa, aê! Não vendo esse livro aqui no Itália. Vamos para o segundo livro. Não, roda-roda da fortuna para encantar agora. Caio Costa. Opa! Só para deixar claro, galera, isso daqui que está rodando é o APWA, tá vendo? Não é React Native, não é iOS, não é Ionic. Nossa, ele não tá puto depois, paga nada. Gente, muito obrigado por essa noite. Por mais uma vez, sigam a Radix nas redes sociais, @radix. Procura a Radix no LinkedIn. Estamos com vagas abertas em todas essas tecnologias que a gente falou. Fora C Sharp, Java, e mais um milhão de projetos que a Ipiranga vai encomendar da gente. Deus quiser, gente. Muito obrigado. E agora vamos beber esse cerveja de pipa com a gente.